de guardar um segredo? Versão brasileira, pela Arte Viva. Nós temos um mundinho secreto que não quer que mais ninguém conheça. Nós achamos que se as pessoas descobrirem quem somos de verdade, elas irão embora. Então, nós passamos a vida tentando esconder nossas vulnerabilidades. O problema é que é bem mais difícil do que parece. Às vezes dá certo, às vezes não. Mas, no fim do dia, todos nós damos o nosso melhor. Por exemplo, eu finjo que sei o que eu tô fazendo, mas eu tô bem longe de entender o sentido da vida. Quero falar com vocês sobre umas coisas, logística e alianças raras. Com certeza. Imagina entender o que esse cara tá dizendo. Mas eu sei que eu preciso conseguir esse cliente se eu quiser uma promoção. Ou o meu futuro pode acabar parecido com aquilo. Chuck, quer acrescentar alguma coisa? Não? Tá bom, Chuck. Mas, infelizmente, o problema é, mesmo que troquemos esses produtos, os nossos clientes não vão mais poder pagar por eles. Desculpa, esse é o problema. Doug. Sim. Eu não quero me meter, mas você pode recapitular tudo? Ok, eu vou repetir rápido. Chuck, então, vamos recapitular? Ótimo. O primeiro problema é, não gostamos dos seus preços. Meus preços? É. Mas eu não decido o preço de nada. Tá bom. Nós já terminamos. Peraí, acho que é hora de irmos. Segura aí. Eu tenho duas coisas que eu preciso dizer. O Panda Prime é uma bebida energética orgânica. O Panda é um fenômeno de marketing. O personagem Panda é conhecido pelo mundo inteiro e o slogan na pata entrou para o dicionário. Estamos oferecendo para os cruzeiros Shoreview uma oportunidade única de se juntarem a essa marca renomada internacionalmente. Quando os clientes compram Panda Prime, eles estão dizendo que não aceitam nada a não ser o melhor. Eles querem a melhor bebida energética. Eles querem o melhor cruzeiro de todos. Gente, eles só querem tomar o melhor. Eu detesto acabar com a sua alegria. Esse foi um ótimo discurso. Esse discurso foi muito, muito bom. Mas já vi os nossos clientes? Bem atrás de mim, aqui em cima. Dá uma olhada neles. E eu não vou dizer que temos orgulho deles, mas não temos vergonha. Olha, quando os clientes do Panda abrem uma lata, eles estão dizendo quem eles são. Estão mostrando um ponto. Eu estou pedindo para os cruzeiros Shoreview fazerem o que é melhor. Merda!
chefe. Oi. Oi. E aí, como é que foi? Foi um desastre completo. Você entende que esse é o meu terceiro emprego em 4 anos? Ai, querida. Eu sinto muito. Eu vou embarcar daqui a pouco. Não esqueça. Que milhares de pessoas voam todos os dias. É? É mais seguro do que deitar na cama. Maravilha. Vou lembrar disso quando eu for dormir hoje. Com licença, senhor. Obrigada. Olá. Como vai? Tô no 32F. Hoje não foi seu dia, né? Na verdade, não. Não. Que tal upgrade para primeira classe? Sério? Tá bom. Assento 2A. Valeu. Olá. É por aí. Eu. Valeu. Muito bom. Obrigado. É, saúde. Saúde? É o meu celular. Não, eu tô aqui. Uma mulher pensou que era com ela. Tá, então eu vejo vocês no mês que vem. Com licença, senhora. Isso não é permitido. Desculpe. Desculpe. Bem-vindo, senhor. Oi. Oi. O senhor estaria interessado no novo lounge executivo no aeroporto? Ah, não, obrigado. Isso não é normal? Posso te bater em alguma coisa? Estamos passando por uma leve turbulência. Por favor, continue em seus assentos até a capitã desligar o sinal de apertar os cintos. Turbulência. O que acha que eles vão dizer? É agora? Todo mundo vai morrer? Todo mundo vai surtar? É agora? Nós vamos morrer? Eu não fiz nada! Eu não fiz nada na minha vida, eu ainda não fiz nada! Eu nunca escalei uma montanha, não tive filhos, eu não fiz tatuagem! Ai, eu não sei nem se eu tenho um ponto G! Eu acho que eu sou uma dessas pessoas que não tem ponto G! Ai, fui mal, não acredito que eu disse isso em voz alta. Sem problema. Continua falando. Eu vou ganhar uma promoção. E tem uma mulher péssima chamada Artemis, que foi promovida ao invés de mim. Então eu riquei a fruta idiota dela com suco de laranja. Ai, como eu queria poder mijar em pé. Eu queria saber como é ter um pênis. Eu choro na hora toda vez que eu ouço Demons de Imagine Dragons. Eu já choro só de pensar. E o meu namorado, Conor, ele é obcecado por jazz. Ele me levou pro monte de show de jazz. Eu tive que pedir a gostar, mas eu odeio jazz, eu odeio. E o Conor faz uma coisa muito esquisita com a língua, mas eu falo que é incrível. E que meu corpo se abre que nem uma flor. E ele me perguntou... Que tipo de flor? Aí eu disse, begônia? Eu acho que eu nunca me apaixonei de verdade. Eu acho que eu nunca fui amada de verdade. Eu só queria, sabe, um romance maravilhoso e arrebatador, tipo um terremoto. Sabe, como se eu pudesse... Dá licença. Oi? Nada, é que já pousamos. O quê? A turbulência acabou já tem meia hora. Por que você não me disse isso antes? Parecia que você precisava desabafar algumas coisas com alguém. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Tá. Eu tenho que ir. Não. Eva! Você tá viva? Oi, Conor. Tanto a sua falta. Também. O que aconteceu com você? Só uma turbulência. Turbulência? Não, eu recebi uma mensagem sua dizendo... Eu tô numa espiral da morte, não vou sobreviver, saiba que eu te ganho. Eu entendi eu o que você quis dizer. Ir pra casa. Oh. Ah, não, espera.
Eu não sei o que eu faria sem você. Olha, eu andei pensando que já é hora de evoluirmos a nossa relação. Então, Emma, acho que devíamos morar juntos. Então? Tá bem. Oh. Oh, você tá muito triste. Tá, tudo bem. Tudo bem, amor, tudo bem. Vamos pro carro. Caramba, o que aconteceu nesse voo? Aqui, entra. É um lugar seguro pra chorar. É um lugar seguro. Você tá tão celestialmente perfeito. Eu quero morrer nos seus braços, sabia? Não acredito que vou acordar todos os dias ao seu lado. O quê? Quando você se mudar. Ah, é, claro. Quer um expresso? Aham, é, forte. Olha, eu comprei um grão colombiano que é... de matar. É. Ah, eu quase esqueci de falar. Sabe para que eu consegui ingressos? Pro quarteto Svanson Bjork. Ah, nossa. Vai ser o último show deles no ano. Que ótimo. Quase esqueci dos Pires. Precisamos, porque se derramar café na cama, eu vou ficar muito chateado. Olha o trem do expresso chegando. Madame? Obrigada. Frutado. E aveludado. Tem muita noz nisso. Bem suave. Te vejo no escritório. Eu tenho que fazer o número 2. Eu fiquei até meia-noite consertando a banheira dela. Ah. Ela não tá me usando, tá? É claro que ela tá. Ela só tá atrás de mim. Faz tudo de graça. É, eu devia ter percebido. Ela me pediu pra fazer isso no primeiro encontro. Eu não sou muito bom com mulheres. Não, não é isso. Como você ia saber disso? Não tinha como saber. Eu não vou chorar no trabalho. Eu tô aqui se você precisar, mas dessa vez vamos fazer isso em particular. O que tá acontecendo aqui? Oi, Nick. O que tá acontecendo? O Jack Harper vem fazer uma visitinha. Quem? Tá falando sério? Ele é um dos fundadores da empresa que paga o seu salário. Eu vi que ele surtou depois da morte do Peter Lager. Bem, parece que ele voltou pro jogo, né? Só pode ser ele. É, só pode ser ele. Você tá sendo sarcástico? Corrigan! Oh, fica calma. E boa sorte. Oi. Por acaso você esqueceu de tomar seus remédios? Não. Eu tô tentando entender a ligação que eu acabei de receber de Chicago. Estamos lidando com algum tipo de surto psicótico. Você enlouqueceu de vez, tipo Kane na visita à Casa Branca. Que merda aconteceu com o Charville? Você espirrou bebida na cara do Doug Hamilton? Não, olha, só espirrou um pouquinho. Eu tava gesticulando muito com a lata. Eu tava entusiasmada com o produto. Eu fiquei gesticulando você muito. Você fez isso com a mão durante a reunião? Aí ela explodiu, mas... Para de fazer isso! Mas, Sibyl, foi só um pouquinho, tá? Shhh. Ok. Vai limpar sua mesa. O quê? Você tá me despedindo? Aprenda a escutar, Corrigan. Eu disse pra limpar a mesa, não vazar dela. O Jack Harper vai chegar a qualquer minuto. Se você espirrar o Panda Prime nele, vai pro olho da rua. Eu não vou espirrar... Shhh. Bom, pessoal, escutem! Essa vai ser uma visita informal. Nada demais. O Sr. Harper vai chegar e falar com um ou dois de vocês. Ajam normalmente. E isso bem melhor.
Não foi uma reunião muito boa pra você, não é, Emma? Péssima. A Sibyl não tá indo muito com a sua cara. Atenção, pessoal, ele chegou. Então voltem para suas mesas. Agora. Jack. Pessoal, posso ter a atenção de vocês por um momento? É uma grande honra e um prazer apresentar o nosso pai fundador. O homem que influenciou, inspirou uma geração inteira de marqueteiros. O inigualável Jack Harper. Obrigado, Sibyl. Pessoal, e quem é ela? Essa é Emma Corrigan. Ela é uma assistente júnior do marketing. E aí, Emma? Olá, Sr. Harper. É muito bom conhecê-lo. É um prazer conhecê-lo. Mostra a ele quem você é. E o que você faz aqui, Emma? Eu trabalho no departamento de marketing. A Emma foi a Chicago a negócios. Damos responsabilidades para os mais novos o mais cedo possível. Essa é uma ótima ideia. Eu adoraria um café. Como é o café daqui? O café de lá é quase um veneno. É o pior de todos. Uma delícia. Que ótimo. Bom saber. E essa é a Artemis Harrington, uma das nossas executivas mais brilhantes. Oi, senhor. Oi. Oh, você tá bem? Desculpe, sim. Bonjour. Você é francesa? Do Paraguai. Bom, eu adorei essa sua planta. Obrigada, senhor. Parece muito saudável. E esse é o Nick. Ele é outro executivo júnior de marketing. Oi, senhor Harper. Prazer em te conhecer. Me chama de Nick. Bom, eu tenho certeza de que em algum momento vou conhecer todos vocês e eu espero conhecer melhor alguns de vocês. Por esse lado, Jack. Au revoir! Você é de Pittsburgh? Oi? Oi. Então... Então... Que coincidência, né? É bom te ver de novo. É? Como é que você tá? Ah, eu tô bem. E você? Ótimo. O nosso mundo funciona de formas tão misteriosas, né? É isso aí. Então... Jack Harper, Sr. Harper... Em minha defesa, eu não fazia ideia de quem você era. Então, eu acho que eu não devo ser penalizada. Você não acha que eu devo penalizá-la? Ah, é assim que se diz. É penalizar? Penalizar não existe, se diz penalizar. É verdade, agora que você falou, penalizar parece estranho. Parece pênis. Desculpa. Vamos esquecer isso. Você vai me demitir, por favor, não me demite. Eu não vou te demitir. Ótimo, ótimo. Obrigada. Mas eu vou te pedir um favor. Eu gostaria que ninguém soubesse que eu estive em Chicago. Acha que consegue manter isso só entre a gente? Consigo, acha? Claro. Ainda não contou pra ninguém? Não, não. Eu sou como um túmulo. Nada entra ou sai de mim. E bem, tem coisa que entra, sabe? Eu sou uma daquelas, sabe, plantas carnívoras. Você pode até entrar, mas aí depois você acaba morrendo lá dentro. Tipo, então tudo que entra nesse túmulo acaba morrendo. E eu me sinto seguro. Ótimo. E o mesmo vale pra você sobre tudo que eu disse, sabe? Morre comigo, pro túmulo. Então, nós vamos morrer mantendo esse segredo a salvo. Isso? É muita intimidade. Então, é verdade que você nunca se apaixonou? Disse isso? Não, eu acho que não. Olha, é que... Quem é que sabe de verdade o que é o amor? Ninguém faz ideia nesse planeta inteiro do que é o amor de verdade. E isso que eu disse é um fato.
Jesse, eu preciso falar com você. Emma. Oi. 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 Você tá em casa? Chegou mais cedo, né? Oi. E aí? Esse é o Omar. Ah, essa é a Emma, que mora aqui. Oi, muito prazer. O Omar e eu estávamos revisando algumas anotações para o caso. Que bom. Divertido. É divertido, mas é trabalho. Nós estamos atolados, né, com tanto trabalho. É verdade. Então, bom, eu acho que a gente já adiantou bastante coisa. Podemos retomar amanhã. Ah, tá bom. É melhor então, ir. Prazer em te conhecer. Foi bom te ver. Tenha um ótimo dia. Nossa. E aí? Ele é novo. Eu tô ensinando umas coisas pra ele. Ótimo. É. Bom. Ele é bem musculoso pra um advogado. Ele é? Você não percebeu? Bom... Você não viu que ele é atraente? É, eu acho que sim. Você tem razão. Mas nós nos vimos tanto no trabalho que eu acho que eu já me acostumei com o corpo dele. Claro, eu acredito em você. Essa é uma ótima ideia. É, parece que você tá precisando. Tem algum homem aqui? Pensei que tivesse sentido o cheiro de um homem. Ele saiu. Ele é do meu trabalho. Terminou o questionário? Terminei. Que questionário? É desse artigo que diz que as proporções da beleza sempre foram as mesmas, então você pode descobrir seu nível de beleza, cientificamente. E quanto você tirou? Tirei 33. De quanto? De 100. Isso é ridículo. Eu acho que 33 está ótimo para você, cientificamente. Gemma, quanto você tirou? 89. Ah. Sem contar isso aqui. Mas que bobagem, você é linda. Isso é loucura. Enfim, tô indo pra uma circuncisão. Tchau, meninas. Sem sapatos no apartamento. Nossa, aquela roupa tava horrível. Você não vai acreditar no que aconteceu hoje. O quê? Você lembra daquele cara que tava no avião? Aquele que você contou sua vida inteira? Uhum. Ele apareceu no meu trabalho. Ele tá te perseguindo? Não. Ele é o chefe da empresa inteira. Ai, não. É. Peraí. Eu achei que esse cara tava morto. Esse é outro cara. Esse cara desmoronou quando o Peter morreu. Eles eram como irmãos. Enfim, eu contei pra ele todos os meus segredos. Eu contei pra ele a minha vida inteira. Eu contei pra ele sobre a pecúnia. E eu contei pra ele sobre o Danny Nussbaum. Ele durou apenas 17 segundos. Deu pra eu contar. Ai, meu Deus. Mas e daí? Ele sabe algumas coisas sobre você. E daí? Você não esconde segredos de mim, não é? Eu tive um sonho erótico com a minha melhor amiga, Alice, que mora comigo. Isso não sai da minha cabeça. Não, claro que não. Então, quando você vai mudar pra casa do Connor? Eu não sei. Ele ainda tá na fase sem calças? Ele ainda tá. O Connor é ótimo. Eu acho que o problema é que ele não é mais romântico comigo. Eu acho que é normal que o romance comece a diminuir. Desaparecer com o tempo, mas você pode apimentar as coisas. Como? Que tal transar com ele no trabalho? Com ele? Não. Eu não sei, sei lá. Só uma sugestão. Eu não sei. Oi, de novo. Desculpa. Desculpa. Eu só vou... Tá. Obrigada. Pessoal, o Jack vai observar o que fazemos e vai ver como agimos como uma equipe. E antes que eu me esqueça, obrigada, equipe, por comparecerem ao piquenique em família da semana passada. Significou muito para mim e foi uma grande oportunidade para conhecermos melhor a família um dos outros. E nos divertimos muito. Igual antigamente. Não ouse me envergonhar. Vocês podem me ignorar. É sério. Eu nem tô aqui. Oi. Sim, aqui é Artemis Harrington do marketing.
Emma, pode trazer para mim o projeto da Costco? Rápido. A minha assistente vai trazer. Eu não alcanço até aí. Tá, espera só um segundinho. Eu ainda não alcanço. Muito obrigada. Essa é minha garota. Não sei o que eu faria sem você. Eu vou enviar para você agora mesmo, tá? Au revoir! É sempre tão silencioso aqui. Olha, quando o Pete e eu estávamos começando, nós falávamos sobre tudo. Sobre o que estávamos assistindo, sobre o que estávamos escutando ou lendo. Sim? Eu estou devorando a biografia da rainha Maria I da Inglaterra, mais conhecida como Maria a Sanguinária. Uau! É, ela era bem agressiva. Eu estou no meio de uma história sobre tapeçarias do século XVI. Legal. É revigorante. E quanto a você, Emma? Você não estava lendo Grandes Expectativas no seu clubinho do livro? Eu não conseguia ler. De jeito nenhum, eu não conseguia. Aí eu só li por alto. E o que foi que você achou? Sabe, na verdade, o livro me tocou muito. Que parte exatamente te tocou? As partes tocantes. As partes tocantes te tocaram. Eu tenho que voltar ao trabalho, eu tô muito ocupada. Vai lá. É. Senhor? Por que isso, né? Cassie, senhor Harper. Me desculpe. Imagina, finge que eu nem tô aqui. Pode prosseguir. Tá. Não, não prossiga. Não, para. Eu só vim perguntar pra Emma se ela queria repassar alguns números comigo. Aí o Casey vem e pergunta se eu quero repassar os números, mas o que ele quer dizer? Vamos dar uma fugida pro café? Eu tô muito ocupada agora, muito mesmo. Esse é um trabalho pra duas pessoas, eu não posso fazer sozinho, então... Vem logo. Mas da última vez, eu fui só um obstáculo. Não, você foi tipo uma calculadora humana. Casey. Isso que você foi. Olha, você devia começar isso logo, sabe? Acho que eu devia repassar os números com ele. Acho que ele sabia. O Harper, sobre o nosso sistema. Ele é... um homem bonito. É, ele é um homem muito bonito. Ele é alto, é rico. Eu odeio ele. Ai, meu Deus. Senhor Harper, senhor? Deu tudo certo com aqueles números? Deu, é. Eu não quero não, tá? Eu vou ficar, tá bom. Eu vou de escada pra poder subir. Pode entrar. Sabe, quando o Pete e eu começamos, nós tínhamos um código. Um de nós pedia para o outro para trazer o arquivo do Leopoldo. Arquivo do Leopoldo? É. Não existia. Era só uma desculpa para sairmos das nossas mesas. Oi. Senhor Harper! Oi, eu sou Jack Harper. Você é o Jack Harper. Eu sou Connor Martin, pesquisa de mercado. Ah, sei. Eu tô indo pra sua apresentação, sabia? Ah, eu tô tão animado. Bom, eu mal posso esperar. Ah, vocês dois estão juntos, não é? Ah. Sim. Você sente essas coisas não, ou só... Não. Por acaso, você já se distraiu com a presença da Emma aqui no escritório? Não, senhor. Eu juro que quando estamos no trabalho, nós não temos nada. Nadinha. Nadinha mesmo. Nós somos quase dois eunucos. Retire nossas genitais e coloque em gavetas separadas. E deixe lá até as 5 da tarde.
Ótimo. Tá bom. Emma, por que não fica com a gente? Tá bem. Muito obrigado por virem hoje para minha apresentação sobre o alvo demográfico dos petiscos panda. Como sabem, eles têm se saído muito, muito mal, mas nós esperamos mudar isso com algumas informações que nós coletamos. Então, a primeira coisa que temos que saber é que descobrimos o nosso alvo demográfico. São os millennials. Vejamos o millennial comum. E ele tem uma caixa pro violão dele, porque ele está numa banda. A camisa que ele usa tem estampa... Ok, muito obrigada. Eu acho que já entendemos. Ah, então este é um milênio. Nós entrevistamos 1000 ao redor de todo o país e perguntamos o que achavam sobre alguns aspectos dos nossos petiscos panda. Descobrimos que o alvo demográfico vai dos 18 até os 35. Ah, bebem o Panda Prime 4 vezes ao dia, comem comida orgânica quando possível, vão a restaurantes no fim de semana. Quando pegam o metrô, evitam fazer contato visual com as pessoas. Quase todos comprariam ingressos para um festival fajuto com um nome qualquer. E todos ficariam muito decepcionados se fossem... Você... Encerra logo! Basicamente, são as informações que sabemos sobre os millennials. Ah, estamos querendo investir mais recursos para que comprem os petiscos panda. Alguém tem alguma coisa a dizer sobre isso? Eu tenho... Corrigan, por favor, fale. O meu avô e os amigos dele são viciados nos petiscos panda. Eles comem umas 3 vezes ao dia. E então eu pensei que talvez pudéssemos perguntar o motivo. De repente, existe algum motivo que não foi descoberto nas pesquisas ainda. Mas o seu avô não é o nosso alvo demográfico. Olha, esse cara parece com seu avô? É. Então... Eu acho que o Connor está tentando dizer é que os petiscos panda não vendem. Então é melhor cortarmos a produção. Se vamos maximizar o conceito de inovação, precisamos nos focar na competência estratégica. Você pode... Sim? Você pode dizer isso de novo? É claro, senhor. É. Sem parecer uma professora de Harvard? Olhando estrategicamente... Sem a palavra estrategicamente? Nós devíamos focar no... que fazemos... Bom, bem. Ótimo, isso. Perfeito. Obrigada. Eu não quis chamar a sua atenção e eu agradeço o que estão fazendo aqui. É bastante coisa. Mas, como o Pete dizia, às vezes temos que simplificar. Deixar as coisas simples. É isso o que eu quero que vocês e a empresa façam. Achei que era pra gente brincar. Muito obrigada. Muito obrigado a vocês. Senhoras, eu agradeço as opiniões. Obrigado. Olha. Artístico. Até que isso tá bonito. Ele é o escolhido? Eu sei o que tá pensando e você tá errado. Tem certeza? Tenho. Você quer me convencer ou se convencer? Me encontre na sala de arquivo. Ai! Oi, gato. O que foi? Por que tá parado assim? Ah, eu quero que você veja meu corpo. Você tá com alguma alergia, por acaso? Não, eu não tô com... Eu queria ficar atraente pra você. Eu pensei que fosse uma emergência. Mas é...
mostram que eu espontaneamente. Quando é que nós fizemos? Ai, meu Deus! Você tá maluca? Não, não, Emma! Quem sabe eu tô, mas... Não é bom pro amor deixar a gente um pouquinho doido. Olha, aí a gente mata um dia de trabalho e sai. Não isso! Emma, para! Para! Oi! Sinto muito, eu... É, vamos deixar isso pra lá. Eu só tava tentando acender a faísca. Que faísca? Ai, meu Deus. Como é que eu fui tão idiota? É, você acha? Sexo na sala de arquivos? Quando isso não tá dando certo. O que que você esperava? Não, isso. Tá tudo errado. Isso, nós. Eu acho que não tá funcionando, sabe? Você tá brincando, né? Tá terminando comigo? É. Porque eu não quis fazer sexo com você na sala de arquivos? Não é por isso. São por várias razões. Olha, eu sou tudo o que uma mulher quer. Eu escuto, eu faço sexo oral. Eu abri o seu mundo pro jazz. Eu sou um partidão, tá? Eu sei, eu sinto muito. Dois segundos atrás, o meu pênis estava pra fora. No meu lugar de trabalho. Olha, você e agora você não quer mais namorar calça comigo? Em casa. Qual é o grande problema de também não usar na sala de arquivo que não. Tá vazia? Olha aqui, eu fico sem calças na minha casa, na academia, no médico e numa certa aula de yoga que eu faço que é muito específica, acolhedora e que me apoia. Já são muitos lugares, Connor. Se vocês tivessem agido como casal perfeito por tempo suficiente, se transformariam no casal perfeito. É, mas nós não seríamos felizes. Vocês seriam um casal perfeito. Isso é felicidade. Todo mundo finge num relacionamento. Talvez ninguém devesse. Tá brincando? Falar a verdade é uma coisa superestimada. Meus pais são casados há mais de 30 anos e o meu pai ainda acha que a minha mãe é loura natural. E ela é asiática. Mas que triste. Não a parte asiática. Os relacionamentos devem ser baseados na verdade. É. E na confiança. Eu desisto. Tô indo pra um chá de bebê. Olha, eu não acredito, mas aparentemente esses lutadores, na verdade, são atores que ficam fingindo lutar. Uhum. Eu assistiria por anos e não saberia disso. Fala. Ah, oi. Oi. O projeto dos petiscos pandas é seu, né? Até ser cancelado. Tá, antes de cancelarem, posso pegar um pouco do orçamento pra colocar um anúncio duplo numa revista? Qual? É... Boliche mensal. É uma teoria. Olha, eu acho que temos ido atrás do público errado. Eu tô te dizendo, meu avô e os amigos dele são viciados nos petiscos pandas. Alguém aí é obcecada pelo avô. Eu tô indo. Nick, por favor. Eu não sei. Eu não conto pra ninguém o que aconteceu na festa de aposentadoria do Chuck. Tá bem. Obrigada. Muito obrigada mesmo. Obrigada. Uhum. Gorgon, a assistente do Jack Harper ligou e ela quer que leve o arquivo do Leopoldo pra ele. Pessoal, mas eu acho que dessa vez vocês erraram feio. Jen, eu vou embora e vou passar esse projeto pra você, tá? Obrigado. Oi? Pode entrar. Oi. O que isso parece pra você? Isso? Uhum. Um panda e uma barata? Na verdade, são ovários com olhos de panda. Já viu, né? Você compraria isso? Se esse logo estivesse estampado em algum produto? É um produto pros meus ovários? Não é. Não. Não, é a resposta certa. É a resposta certa, é. Isso é horrível. Enfim. Oi. Oi. Eu trouxe os arquivos do Leopoldo. Criou um arquivo de verdade pro Leopoldo? Foi.
Bom, eu não queria que ninguém visse que não tem nada caso isso caísse no chão. Então... Do escritório do Ernest P. Leopoldo. 6.000 unidades do Panda Prime. Puxa, que cliente mais fiel. Pois é. Gostaria de dizer que adoro todos os aspectos da sua empresa e eu sempre começo o meu dia com uma tigela do Sucrilhos Panda, que é o melhor cereal que eu já comi na minha vida. Nossa, isso... Isso é incrível. O Pete teria adorado isso. Obrigado. Imagina. Você quer sentar? Ok. Olha só, eu fiquei sabendo que você e o Connor terminaram. Eu lamento muito. Você tá bem? Eu tô bem. Eu acho que foi melhor assim. Vai ser legal ficar solteira. Liberdade. Tá certo, tá certo. Claro, tudo bem. Bom, eu acho que agora não é a melhor hora pra te pedir... O quê? Bom, eu tava querendo saber se você não queria... Eu queria te convidar pra um... Encontro? Eu ia falar jantar, mas é claro, sim. Você gostaria de ir comigo? Claro. Que tal hoje? Ok. Tudo bem. Tá bom. Ótimo. Beleza. Ótimo. Muito obrigada. Tá bom. Ok. Tchau. Lice? Lice, por favor. Não, por eu favor. Acho que não. Por favor, eu preciso impressioná-lo. Eu não consigo pensar em mais nada. A chave não deve ser passada a nenhum não membro sob qualquer circunstância. Por favor, eu vou ficar em dívida com você. Eu vou te amar para sempre. Eu vou cozinhar a janta dois anos. Isso. Dois tá anos. Tá me fazendo ranger os dentes. Obrigada. Não aperta. Eu te amo. Obrigada. Eu não vou. Eu não vou. E eu vou fazer o mesmo por você quando for membro de um clube exclusivo. Obrigada. Eu prometo. Era aí que ela estava esse tempo todo? Na tigela das rolhas? É, bem debaixo dos nossos narizes. É essa? Por que ela é tão pequena? Eu não sei. É só mostrar na portaria. Peraí, você se lembra da senha? Blake. Chad. Chad! É claro, eu sabia que era um nome idiota desses. Ele já chegou. Oi. Desculpa, eu sei que eu tô adiantado. É que eu odeio me atrasar e eu não sabia do trânsito. Eu também faço isso direto, sabia? Sério? É. Enfim, eu ainda não tô pronta, mas se você quiser esperar um pouco... Eu posso esperar aí dentro com você. Claro. Será que eu posso? É claro que sim. Tá é bom. Claro. Pode entrar, por favor. Por favor. Então, essa é a minha melhor amiga, Alice, que mora comigo. Oi. E esse é o Tuts. Jack, prazer te conhecer. Ah, oi, Tuts, né? Colega de apartamento, eu sei, eu ouvi muito sobre você. Ouviu, é? Ouvi. Você sabia que eu ranjo os meus dentes? Sabe, é uma condição genética. Por isso que eu não sabia. Eu não sabia que você ia... Ah, não, tudo bem. Então... Foi um prazer te conhecer. É, eu sei, pra mim também. Então, esse é o seu mundo, né? Armários Beacon. Legal. Nossa. É... brilhante. Esse é o cachorro mais feliz que eu já vi na minha vida. Ele tá sorrindo mesmo? É. Cachorro sorri, hein? Legal. Adote, não compre. Aquele ali sorri. Desculpa, tá? Eu vou deixar não perturbe. Pronto, som só pra emergências. Tá, já tô pronta. Podemos ir. Beleza. É. Vamos lá. Ótimo. Tchau, Tuts.
Tchau, gente. Eu sei pra onde vocês vão. Estranha. Tá, então diz pra mim, como é que seria uma noite aos de Luena? Bom, eu achei que pudesse me ter espontâneo, claro. Sabe? Ah, oi? Oi. É, eu... Eu posso falar com o Chad? Chad, a chave, eu sei que é pequena. É, eu posso entrar pra falar com o Chad? Ele, será que ele... Ele... Será que esse é o endereço certo? Calma, peraí. Espera um pouco, eu vou perguntar pra ele. É. Oi. Esse lugar tem um bar... Você sabe se tem um bar por perto? Tá afim de tomar um goró, mulher? Ah, dá um perdido nesse maneiro. Não, peraí, não precisa se incomodar. Dá um perdidão nisso, tá bem, pago tudo bem. Mal, tudo bem com a gente. Tá, obrigado. Desculpa. Talvez a gente volte. Poxa, eu podia jurar que era por aqui. É uma boate muito legal, é tão divertida. E tem várias celebridades que vão lá, sabe? Poxa, eu jurava que ficava por aqui. Ah, tá bom. Você quer que eu chame um carro? Não. Deixa, não. Eu... Tá bom. Eu vou achar. Bem. Ai, eu vou tentar, né? Você tá com fome? Faminta. Ah, é? É. Gosta de falafel? Ah. Oh, meu Deus! Ah. Tá rindo de mim, é? Que nada. Isso acontece. Deixa eu ajudar. Come com calma. Eu vou parar. Sempre cai. Nossa, já faz tanto tempo que eu não venho aqui. O Pete sempre me trazia pra essa área. Eu acho que desde que ele faleceu, eu... Mas... É bom estar aqui de novo. É, e pra uma noite... que não saiu como planejado, ela deu um pouquinho errado, né? Então... Isso é... constrangedor. Não, isso... Isso é perfeito. O que a gente faz? Plano B? Voltar pra Chicago? Tá. Tchau. Tá tudo bem? Meio complicado. Olha, de repente eu posso ajudar. Eu sou muito boa em dar conselhos. Eu sou bem melhor em dar conselhos do que em seguir um conselho. Eu sei, é que eu não posso. Eu entendo se precisar ir embora. Não. Olha, eu queria... Eu queria passar uma noite com você. E é isso que eu vou fazer. Isso soou tão mal. Não. O que eu quis dizer é que talvez você não seja a única procurando por um terremoto. Como você se lembra disso? Você se lembra de tudo o que eu falei no avião?
Porque alguém como você se interessaria pela minha vidinha chata. Olha, Emma, você é um monte de coisa, menos chata. Desde que você começou a falar no avião, eu fiquei fascinado. Ficou fascinado? Eu fiquei fascinado. Ginastas, atletas, maratonas, e eu não sei nenhum truque. Tudo bem, eu também não conheço nenhum truque. Ah, talvez. Nossa, esse foi um truque tanto. Você é tipo a pessoa mais bem-sucedida que eu já conheci na minha vida. Você é tão gostoso e bonito e charmoso, tudo de bom. E o seu abdômen é duro que nem pedra. Tá bem. É até ridículo. Parece que saiu de um laboratório. E eu sou cheia de defeitos. Isso não é verdade. E eu não sou perfeito, eu te prometo. Você é assim? Não sou, não. Me fala um defeito. Só umzinho, você não tem defeito. Tá bem. Bom, na verdade, não. Qual? Qual? Tá bom, tá certo. Eu vou ter que te contar um, mas você... Você vai ter que me prometer que não vai contar pra ninguém. Tá bem. Eu tenho sindactilia. Ah, o quê? Algumas vezes é contagioso. O quê? Calma, tô brincando, foi só uma piada, foi uma piada. Calma, o que foi é só isso? Uma piada, tá? O que é isso? Foi uma piada, calma, fica calma. Eu fica tô calma. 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 Você não calma. Pode fazer uma coisa dessas com alguém. Fica tranquila. O quê? Olha só. A gente tá olhando pra onde? Meu pé. Ai, graças a Deus. O que é sindacilia? Não, é sindactilia. É, não é um caso de pé deformado, é só um dedo colado. Olha só, é um dedo grande. É igualzinho o pé de um patinho. É só um dedo colado. É só um dedo colado. Um pé de só um. Pato. Não, eu não tenho. Meu pé é normal. Ah, meu Deus. Jack Harper é um homem. Para. Pato. Quieta. Jack Harper não. É horrível. Não. Jack Harper é uma besta horrorosa. Era tudo mentira. A gente tem tudo que eu não tinha com o Connor. Ele tem interesse em mim. Ele é incrível. Esse é horrível. Tá bom, regra número um. Nunca deixe um homem saber o que você sente. Sua mãe não te ensinou nada? Olha, tarde demais. Ele já sabe absolutamente tudo. Tá bom, ele nunca vai te respeitar. Ah, é claro que vai. Ai, eu tô tentando tirar essa foto. E eu tô tentando passar o copo pra ela. Isso é um desastre. A menos... O quê? Que use isso pra ganhar uma promoção. O quê? Tá de brincadeira? Eu jamais faria isso. Ai, não tento mais te ajudar. Eu tenho que encontrar minha avó pra um jantar. Tá. E nem pense em pegar uma roupa minha emprestada. Viu? Oi. Ei. E aí, vamos? Vamos. Opa. Cuidado, tudo bem? Boa, obrigada. Ah,
está mais alta que o normal. É. Tá, e depois o quê? Depois eu fui pros fundos da casa. E aí eu comi essas tempero. Caramba. Opa! Ah, nossa! Eu abro isso. Saúde. Saúde. Como você e o Pete começaram a panda? Ah, desculpa, tá? Ah, eu gostei desse. Você vai ganhar novas perspectivas. Ah, eu gostei disso. Só o seu. Você vai aprender a se abrir com os outros. E durante o meu crescimento, eu não me dei valor e não aprendi a me amar. Mas às vezes eu sinto... que eu não fiz o necessário para merecer. Isso me assusta. Desculpa. Me desculpa. Eu não sei por que eu te contei isso. Você merece, sim. Disse! Ah, eu tô apaixonada! Disse? Disse, você tá aí? A gente não estava transando. Tudo bem. Não estávamos. Claro. Não, eu... A gente estava dançando. O quê? O que você está vestindo? Ué, como assim? É isso que dançarinos usam. Eu faço parte desse grupo de... um bando de advogado que se juntou e formou um grupo de dança. Advogados dançarinos? É. E... um juiz. Que ótimo! Eu não sei por que você não me disse nada. Porque você ia rir, né? Não! Ai, que alívio não ter te visto transando. Ah, eu também. Mas também é uma pena. Porque eu achei que nós duas estávamos tendo uma maratona de sexo suado e quente. Quê? Duas vezes ontem à noite e uma hoje de manhã. Eu tô apaixonada por ele, eu tô amando. Ah, nossa. E ele já falou isso de volta pra você? Não. Por que você tá fazendo isso? Para! Tá. Eu só tava curiosa pra saber se ele tá se abrindo com você também. Olha, eu sei que ele é uma pessoa muito reservada, mas eu acho que ele vai começar a se abrir, porque eu me abri primeiro. Homens e mulheres deviam ser honestos uns com os outros desde o início. Aquela história de ser misteriosa e distante é uma grande besteira. Todo mundo devia compartilhar seus segredos desde o início. Entendi. Tuts sabe. Né, Tuts?
Pessoal, o Jack Harper vai dar uma entrevista e vamos assistir da sala de reuniões. Agora. Estou aqui com o Jack Harper, que fundou a Panda Prime com Leather em 2010. Eles tinham só 25 anos quando a empresa foi para a bolsa. O Pete sempre foi o mais extrovertido. Mas você era o homem por trás das cortinas, não é, meu amigo? Me diga, o que mudou depois que ele faleceu? Foi muito difícil para todos nós. Nós fazíamos isso juntos, mas eu voltei a gostar do trabalho. Eu tô me inspirando de novo. Seu negócio era comida energética orgânica. E eu ouvi dizer que agora você vai entrar no mercado da saúde da mulher. Bom, estamos planejando uma linha inteira de produtos, começando com suplementos maravilhosos. Queremos continuar a nossa missão de popularizar produtos orgânicos a preços acessíveis. E qual é o seu mercado-alvo agora? É uma garota comum. E como a Panda vai alcançar esse tipo de garota? Bom, a gente gosta de pensar, e eu gosto de pensar, que eu a conheço um pouco. Continue. Sabe, hoje em dia estamos cercados por essa imagem e ideia dessa mulher padrão, perfeita e maquiada. Mas essa garota, ela é real. Ela odeia salto alto, ela prefere andar descalça. Ela masca chiclete sem nenhuma vergonha. Ela não tem medo de beber vinho direto da garrafa. Ela gosta de roupas, mas não é muito fã de moda. Talvez ela use um jeans surrado com uma flor no cabelo. Ela lê uma dúzia de horóscopos e depois escolhe em qual vai acreditar. Ela ama animais, especialmente aqueles que mais ninguém ama. Ah, meu Deus! Ela adora ABBA, mas odeia jazz. Ela passa o olho pelos clássicos para depois fingir que leu. Eu sabia que você nunca tinha lido Grandes Esperanças. Ela não aguenta e chora toda vez que ouve Demons, do Imagine Dragons. Caramba! E ela dorme com uma manta da Little Pony. Ela tem medos e preocupações e um monte de insegurança. E ela sente que, no fundo, não merece ser amada. Desculpa, eu me empolguei. A gente pode cortar essa parte depois, né? Então, estamos ao vivo com Jack Harper. Obrigada por se juntar a nós. Você tá transando com Jack Harper? Emma. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. This is where my demons hide. This is where my demons hide. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the wounds we heal are the worst of all and the blood's run stale. Eu sinto muito. Eu não consigo nem imaginar o que você está passando agora. Eu nunca fui tão humilhada. Todo mundo estava rindo de mim. O que eu te falei? Nunca deixe um homem saber o que você sente. Eu sei. Você tinha razão. Se eu tivesse ficado de boca fechada, nada disso tinha acontecido. Ai, meu Deus, é ele. Não atende. Não, atende sim, senão ele vai achar que ganhou. Eu nunca mais quero ver você, ou falar com você, ou ouvir sua voz. Ou encostar em você, te beijar.
ou te tocar na minha vida. Isso, gata. Sente esse poder. Tá bom. Agora é hora de se vingar. Eu não sei, não sei. É, não fala sério. Você tem que fazer alguma coisa. Arranhar o carro dele ou destruir os ternos, sabe? Uma coisa pra mandar uma mensagem. Sabe, botar um pouco de medo nele. Se você quer se vingar, revele os segredos dele. Essa daqui é uma boa ideia. Eu não sei nenhum segredo dele. Você não sabe de nada. Alice tinha razão. A nossa relação era uma via de mão única. Ele sabe tudo sobre a minha vida e eu não sei nada dele. Nada? Nada mesmo? Nada. Ele tem... Cindacília. O quê? Cindacília. É um pé meio deformado. Ele tem dois dedões que se fundiram. Ah, tá bom. Mas é só isso. Ele ainda tem os outros dedos. Tipo um casco. Isso não. É, ai, parece caramba. Um pouco. De leve. É uma deformidade. Não pode brincar mas com isso. Mas não tem problema, é só usar meia. É uma meia especial? Não. Tá. Não. Tem alguma outra coisa? Nada? O quê? Ele viajou pra Chicago. Chicago. Tá. Ele não queria que eu contasse pra ninguém. Ele foi bem enfático sobre não contar pra ninguém. E eu ouvi ele conversando sobre algum tipo de plano B. Peraí, então, é isso? Chicago? Plano B? É. Tá. Isso não rende muita coisa. Eu sinto muito. As coisas estão tão... Você tá bem? Porque se eu tivesse passado o que você passou com todo mundo, ouvindo aquelas coisas sobre mim, eu ia querer me matar. Eu ia descobrir como criar uma máquina do tempo para poder voltar e impedir tudo, mas não a nossa linha do tempo. Eu apagaria dos meus ancestrais e varreria a minha linhagem do mapa. Pronto. Sabe? Olha, eu também. Eu e Eden. Com certeza. Emma. Ai, caramba. Não olha pra lá. Não. Não, olha, olha pra mim. Olha pra mim. Finge que ele não tá aqui. Ele tá bem ali. Olha pra mim, tá? Só finge. A gente pode conversar? Não, não temos nada pra conversar. Eu só quero tentar me explicar. Como você a traiu? Casey, finge. Só olha pra mim, Casey. Ah, me desculpe por gritar com o senhor. Senhor Harper, meu chefe. Eu vou embora. Casey, não, por favor, não, fica aqui. É que, olha fica, pra mim, olha pra favor. Mim, escuta pra mim. Casey, fica... Você consegue. Se a magoar, eu te mato. Senhor. Emma, eu sinto muito. Me desculpa. Todo mundo ficou rindo de mim. Você me humilhou, sabia? Eu sei. Eles me fizeram aquela pergunta e eu fui pego de surpresa e eu me apavorei. Você quebrou a sua promessa. Você disse que levaria os meus segredos pro túmulo. Eu estraguei tudo. E eu sinto muito por isso. Você tem ideia de como eu me senti traída? É tão ruim assim as pessoas saberem aquelas coisas sobre você. Você tá me zoando, né? Você não me contou nada sobre você. Você acha que os seus segredos são mais importantes do que os meus? Não, isso não é verdade. Então por que não me conta o que foi fazer em Chicago? Por que você não me conta o motivo de tantas ligações o tempo todo? É o seguinte, é muito difícil pra mim confiar nas pessoas, tá bem? Eu já me dei mal várias vezes. Pois é, eu entendo.
Mas eu não posso ser a única que se abre na relação. Tchau, Jack. Eu vi o Jack. Ah, não me diz que você foi atrás dele. Não, ele apareceu para se desculpar. E o que foi que ele disse? Ele disse que ele errou feio, mas ele acha que os segredos dele são mais importantes do que os meus. Ai, eu não acredito. Tá bom. Se eles são tão importantes assim, você tem que descobrir quais são e expor eles. Mas eu não sei o que ele tá escondendo. Talvez ele tenha outra mulher. Quê? Sério? Acha que ele tá com outra mulher? Não, não. Que isso? Não, eu não sei. Sei lá. O que mais ele esconderia? Não importa se ele tá ou não tá com outra mulher. É claro que importa e você tem que se vingar. Ele tem que pagar. Eu conheço um cara. Quê? Você vai mandar matar ele? Não, é um repórter de fofoca que eu peguei no Tinder. Relaxa, eu vou cuidar disso. Ela é doida. Eu não posso ficar aqui parada vendo você sofrer. Eu não quero vingança, eu quero virar a página. Essa é só uma palavra bonita pra vingança. Não, é completamente diferente. Ai. Nick. Sim, chefe. Você pode me explicar por quê? Em nome de Deus, você colocou um cupom para Petiscos Panda numa revista mensal de boliche? Bom, na verdade... Pois é, eu tenho os números. E apesar da baixa circulação, os números explodiram. Bom, isso é ótimo. Bom trabalho. Foi uma aposta arriscada. Mas eu achei que era hora... de tentar um público novo. Esperto. Excelente. Valeu a pena. Pois é. Calma, peraí. Desculpa. Não, eu não tenho que pedir desculpa. Essa ideia foi minha. Essa ideia foi toda minha, Nick. Bem, nós podemos ter conversado sobre, mas... Sabe, o marketing é sobre o trabalho em equipe. Não é. Estamos sentados aqui como um time. Não foi um trabalho em equipe. Você ia cortar os Petiscos Panda. Eu te falei que eu sabia que a gente estava mirando no público errado. Porque tudo é direcionado aos millennials. Se você criar alguma coisa para as pessoas mais velhas, elas vão comprar. Gostei, Corrigan. Valeu. Nick. Oi. Nunca mais tome o crédito pela ideia de outra pessoa. Entendeu? Tem algo mais? Então eu posso ganhar uma promoção? O quê? Oi? Você disse que eu seria promovida se eu criasse as minhas próprias oportunidades. Eu fiz isso e eu dei tudo de mim para esse trabalho. E eu acredito que eu provei o meu valor e eu acho que eu mereço uma promoção. Muito justo. Ok, reunião encerrada. Bom, eu acho que é isso que acontece quando se dorme com o chefe. Corrigan, vamos conversar. Oi. Eu sei que Jack Harper é um homem de caráter. E eu tenho uma pergunta a fazer. Foi escolha sua? Foi. Quando eu o conheci, eu nem sabia que ele trabalhava aqui. Eu acho que é importante que você saiba que, como mulher, você tem que trabalhar o dobro para ser levada a sério. E agora isso vai ser mais difícil, porque todo mundo vai pensar que tudo que você conseguiu foi porque você dormiu com um chefe. Mas foi mérito seu. Tá. Não fala pra ninguém que eu fiz isso. Tá bem. Eu consegui a promoção. Viu? Essa é uma ótima notícia. Olha só, Emma. Eu quero te perguntar uma coisa. Claro. É sobre sexo. Você sempre foi honesta comigo nessa área. Ai, meu Deus, eu quero morrer.
Connor, eu... Eu quero aprender com os meus erros. Ai, meu Deus. Tá, você fazia uma coisa bem esquisita com a sua língua. Ela ficava deslizando. Pra baixo ou pra dentro? As duas deslizadas. Nenhuma delas é legal de se fazer. Pode mostrar como é que tem que ser? Olha, o que eu acho que você tem que fazer é achar o ponto G. Entendi. E depois... Tá bom. Você também pode fazer... Ou com os dedos. E depois... eu acho o clitóris. Mas não... Mas não é pro lado? Não, não é. Eu achei que seria divertido. É nesse ponto que você erra. A gente tá preso, né? Olha... Emma, eu acho que você merece felicidade e eu espero que o Jack seja um amante tão generoso como eu era. Oi. Nossa, olha só você. Você tá incrível. Tão linda. Obrigada. E cadê a sua roupa? No camarim. Eu não consigo fazer isso. O quê? Eu não consigo. Eu não quero fazer isso. Eu não quero. Eu tô muito nervosa. Não, todo mundo. Eu não quero fazer isso. Olha... Eu me sinto mal. Parece que eu vou vomitar. Eu tô super, super nervosa. É totalmente normal aqui. Olha, o juiz dançando. Se ele consegue. Então você também consegue. Ele é muito bom. É, ele é. E você também. Você pode fazer isso. Confia em mim. Você pode. Tá bem? Ai! Eu te amo. Eu também te amo. Emma? O que tá fazendo aqui? Eu vi o papel que você colocou no escritório. Olha, eu vim até aqui para te dizer que você tinha razão. Eu devia ter me aberto mais com você. Eu fui para Chicago porque eu fui visitar alguém. Uma garota. Uma mulher? Não. Não. Não é isso. Na verdade, é uma garotinha. O nome dela é Alice. E ela... tem 4 anos de idade. Você tem uma filha? Não. Ela é minha... é minha afilhada. Filha do Pete. Que fofa. É. Eu não sabia que ele teve uma filha. Eu sei. Na verdade, ninguém sabe. Estamos tentando mantê-la longe dos holofotes. Tinham fotógrafos xeretando e eu tive que impedir que publicassem fotos. Esse é o seu grande segredo? Não parece muita coisa, mas... essa garota... significa muito pra mim. E eu só queria que ela tivesse uma vida normal. Me desculpa por não te contar. Eu não tenho que se desculpar. Olha, só algumas pessoas sabem sobre ela. Algumas poucas pessoas confiáveis. Senhoras e senhores, o espetáculo já vai começar. É melhor eu ir... Sim. Me sentar. Obrigado. Obrigado por manter isso entre nós. Eu sei que você sabe a importância disso pra mim. É claro, não, tudo bem. Tá certo. Jack, quer assistir a um bando de advogados encontrando o seu artista interior? Sim. Quer? Claro, parece divertido. Meu Deus, é ela.
você foi tão incrível. Obrigada. Eu não sabia que você dançava tão bem. É. Oi. Oi, você foi muito boa. Obrigada. Obrigada por terem vindo. Quer dizer, eu estraguei tudo. Com certeza eu fui... Para. Eu quero ouvir você dizer. Eu fui encantadora, porque você me encantou. É, tá bom. Eu fui ótima. Isso aí. Obrigada por terem vindo. Imagina. Eu quero tirar uma foto sua. Você tá linda. Droga, esqueci minha bolsa. Eu vou buscar, eu busco. Tem certeza? Sim. Tá bom, obrigada. O quê? Ele veio falar comigo. E? Ele me contou o segredo dele. Ok, qual é? Eu não posso contar. Emma. Desculpa, não posso. Depois de tudo? Eu não posso. Emma! Esse é o Mick, do The Enquirer. Se você puder dizer o seu nome... Tá, você pode ir embora, por favor. Teve um grande mal-entendido aqui. O quê? Ela é Emma Corrigan? É, sim, ela é Emma Corrigan. Ela tem que se vingar do Jack Harper. Você tem que ir embora. Ué. Tem que ir agora. Por favor, vá embora espera, logo. Espera. Não fala ainda. Não, deixa eu começar a gravar. O quê? E conte tudo o que por você favor, sabe sobre Jack Harper. Por favor, larga isso. Vai embora. Ela não, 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 por favor. A América quer ouvir a sua história. Pode ir embora agora, olha, por favor. Dá pra ganhar um bom dinheiro. Não tem nenhum com isso. Dinheiro pra ganhar, não tem nenhuma história. O Jack Harper tem que aprender uma lição. Lice, por favor, faz alguma coisa, gente. Oh, eu sou uma advogada. Embora. Não, não, vai embora. Não. Senhor Harper, você pode confirmar que esteve em um voo saindo de Chicago com a senhorita Corrigan? O que tá acontecendo? Ela tá se vingando de você. É isso que tá acontecendo. Jack, por favor, espera. Por isso que você pressionou sobre Chicago? Não, eles não sabem de nada. A não ser a única coisa que eu pedi pra você manter em segredo. E ainda pergunta por que eu não confio nas pessoas. Olha, eu tava magoada, eu tava com raiva. Emma, você vendeu o meu segredo. Eu não vendi, eu só... Não, Jack, por favor, você tem que acreditar em mim. Sibyl me disse que estava indo embora. Eu tenho que te contar uma coisa antes de ir para o meu lugar. Eu não contei nada para aquele homem. Eu nunca, nunca faria isso com você. A minha vida inteira, eu sempre baseei o valor que eu tinha pelo que os outros pensavam de mim. Eu perdi completamente a noção de quem eu era. E aí eu te conheci. E eu te contei tudo sobre mim. E te contei todos os meus segredos. E você não foi embora. Mesmo conhecendo esse meu lado pateta e a minha esquisitice e todos os meus medos e minhas inseguranças, você ficou comigo. E eu não sabia nada sobre você. Mas não importava, porque eu sabia o que você sentia. Você me fez acreditar
que eu podia ser amada sendo apenas eu mesma. Você me fez acreditar que a única forma de ser amada é sendo eu mesma. E isso é maravilhoso. Com licença, você está no meu lugar. Desculpa. Mamãe. Emma, eu tenho medo do escuro. Sempre tive. Eu deixo um taco de beisebol debaixo da cama só por precaução. Eu tenho um dente falso. Quebrei o meu tentando abrir uma garrafa de cerveja para impressionar uma garota na faculdade. Perdi a minha virgindade com uma garota chamada Lisa Greenwood, no celeiro do tio dela. E como o maior otário do mundo, eu perguntei se podia ficar com o sutiã dela como lembrança. Irado. Você quer trocar de lugar comigo? É lá na primeira classe. Pode apostar que sim. Segura isso, por favor. Claro. Obrigado. Valeu. Eu sempre quis ser 5 centímetros mais alto. Normalmente, em reuniões do conselho, eu olho pela sala e penso... Quem são essas pessoas? Eu conheci uma garota em um avião. E a minha vida inteira mudou. Eu sou completamente apaixonado por ela. Tá tudo bem. Olha, eu tenho mais pra contar. Mas nem tudo vai ser bonito. Ok. Você tá bem? Tá. Uhum. É que a verdade é que eu tenho muito medo de voar. Eu tenho muito medo de voar. Continua falando.